haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Oi, oi, minhas divas e meus divos também, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Como vocês viram, já iniciei o vídeo tomando café da manhã, porque segundou por aqui, tem bastante coisa pra fazer, inclusive lavar roupa. Mas hoje, gente, o tempo amanheceu meio nublado, parece que vai chover. E se chover, não tem como lavar roupa, porque aqui não tem, né, onde pôr pra secar. Mas, enfim, gente, tudo que eu for fazendo, eu vou mostrando pra vocês. Tô pensando em fazer uma progressiva nesse cabelo, que faz tempo que eu não faço. Comprei algumas plantinhas, vou mostrar pra vocês. Então, vocês vão acompanhando o vídeo aí. Não esquece de deixar o like, que é muito importante pra divulgação do nosso canal e também do vídeo. Comenta, eu amo ver o comentário de vocês. Se você for nova ou novo aqui, eu já te convido a se inscrever no canal. Vem fazer parte da família. E aos novos inscritos que chegaram aqui no canal, obrigado, gente. Estou muito feliz em ter vocês aqui. E vocês já fazem parte aqui da nossa família. Obrigado por estar acompanhando sempre. Mas é isso, agora chega de falar e vamos pro vídeo. Então, meninas, gente, hoje vou limpar meu quarto. Eu tô seguindo o conselho de vocês. Tô limpando tudo por etapa, tô achando que tá sendo bom pra mim. Aí vou fazer uma cama posta, passar lustramóveis nos móveis, passar o aspirador no chão. E com o próprio aspirador, né, ele é mop, vou passar o pano no chão. Tá mais empoeirado, né, gente? Bagunça, assim mesmo, não tá tão bagunçado. Mas é poeira mesmo, né? Então é isso, meninas. Vou pôr vocês no tripé e bora começar a limpar esse quarto. You had me at hello. 'Cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can write out the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday, someday. Oh,
And you got me too. Meninas, passando para mostrar para vocês o resultado finalizado aqui do quarto. Ficou bem limpinho e olha, hoje eu coloquei esse tapete pink para mudar um pouco, né? E olha, meninas, essa penteadeira. Que linda, ganhou uma flor. Como vocês viram, ultimamente estou gostando muito de plantinha e tô enchendo a casa de plantinha, como diz Marcela, tá virando uma floresta. Olha, gente, que coisa mais linda essa jiboia amarela. Coloquei aqui nesse copo com água. Ah, eu fico assistindo os vídeos da Cris Teodoro e também, gente, da Camila Sobrinho e tô apaixonada pelas plantas. Olha que fofura. Dá todo um detalhe, né, na casa. Aí aqui, meninas, fiz essa cama posta de borboleta. Coloquei os tapetinhos ali, né, do lado. E olha que linda essa cama posta de borboleta. Gente, comprei na Shopee esse cobre-leito. Eu achei a coisa mais linda. Vocês sabem que eu amo borboleta. Aí coloquei essa manta. Ela é tipo um pink avermelhado, né? Tipo um bordô, sei lá. Só pra dar um realce, né, nas borboletas. Coloquei as almofadinhas. E ficou assim, gente. Eu amei. Vocês gostaram do resultado? Comentem aí. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you pass and me by, I fall in love. E aqui, meninas, é o banheirinho, né? Que fica dentro do quarto. Eu ia, gente, fazer uma faxinona, lavar tudo. Mas eu tive que sair, né, com a minha mãe pra resolver uns problemas. E eu demorei horas, né, pra poder voltar pra casa. E aí, você sabe, quando a gente sai, atrasa tudo. E aí, como ficou tarde, gente, eu só limpei mesmo, passei pano no chão, lavei o vaso, limpei, né, a pia. E ficou assim, limpinho, né, joguei um desinfetante, coloquei o pato, né, no vaso e ficou assim, gente, limpinho. E aí, gente, vou aproveitar, né, que o aspirador tá aqui. Vou passar um pano aqui nesse corredor com o aspirador mesmo. Vou passar um pano lá na frente, onde tem as banquetinhas,
para poder finalizar essa parte, né, de limpeza aqui nessa parte de cima. Então, meninas, aqui o corredor também tá limpinho, essa parte aqui também. Esse barulho é que eu resolvi lavar roupa, porque o sol saiu, né, gente? Então, quando o sol sai, a gente aproveita e lava, né? Não sei se vou conseguir lavar tudo hoje, mas um pouco eu já consegui. Agora eu vou mostrar pra vocês, meninas, que tem mais plantinha aqui em casa. E olha, meninas, que coisa mais linda essa jiboia amarela. Bem cheio o vaso, né? Olha, bem grande. Vai descendo, ó. Eu comprei, gente, no mercado. Aí, quando eu trouxe, né? Coloquei lá naquela prateleira da cozinha. Marcela achou linda lá, mas eu achei que ela é muito cheia. Aí resolvi pôr aqui na sala e achei que ficou a coisa mais linda. Vocês gostaram, gente? A casa agora tá cheia de plantinha. Vou mostrar mais uma pra vocês. Aqui, meninas, fiz já uma muda. Vocês lembram, né? Que já tinha uma mudinha aqui, mas aí eu coloquei essa da jiboia amarela junto. E olha, encheu o vaso. Eu achei que ficou lindo, gente. Tô amando a casa cheia de plantinhas. Gente, vou mostrar pra vocês como tá o tempo. A máquina tá terminando de centrifugar. Não choveu, mas também não tá aquele solão, gente, né? Olha, gente, como que tá o tempo. Pra cá tá mais claro, né? Mas virando, gente, virando desse lado, já dá pra ver que tem uma nuvem de chuva ali, ó. Eu nem tinha visto. Mas, meninas, como eu já lavei, né, uma máquina de roupa, eu vou colocar no varal. E aqui, gente, a máquina lotada, né, que eu já bati um monte de roupa de uma vez, eu já vou pôr lá pra aproveitar esse ventinho e ver se seca. E ainda ficou mais um pouco aqui, gente, no cesto. Aí já não sei se eu vou bater ou não, né? Vou estender essas e vou ver se eu bato essas ou não. Clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance. Gente, agora são 4 horas e eu já vou começar a fazer a janta. Meninas, é cedo, é, né? Mas eu quero fazer coxa sobre coxa assada. E vocês sabem que carne assada demora, né, gente? Então, já vou começar. Já tá aqui o de molho, né? Minhas coxas sobrecoxas, deixei de molho no vinagre pra tirar aquele cheiro do frango. E aí, agora eu vou temperar com meus temperinhos. Vou colocar umas batatas no meio também. E o arroz, gente, eu vou deixar pra fazer, né? Quando mais perto da hora do Marcelo chegar, pra ele chegar e encontrar o arroz quentinho. E é isso, meninas. A progressiva, gente, não sei ainda se eu vou fazer, viu? Tô meio com preguiça. Eu saí, né? Aí fiquei meio desanimada. Mas, enfim, se eu resolver fazer, depois eu mostro o resultado pra vocês, né, gente? Tô precisando, né? Falta coragem. Mas, enfim, né? Bora começar a fazer a janta. I've lost all my chances. I know that I am too late. I'm thinking of you. I'm thinking of you. I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. Miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you. I'm thinking of you. I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. Time, but I'm still
should do. I wish you would be right here with me. I'm thinking of you. Vocês viram, já temperei o frango com os temperinhos que eu gosto, mexi tudo com a mão. Aqui, gente, nós não temos frescura, né? É aqui pra casa, né? É pra ninguém estranho. Então aqui a gente mexe com a mão, come com a mão, aqui não tem frescura, nós somos simples. Agora, meninas, eu vou deixar uns 20 minutos com papel alumínio, né? Pra ajudar a dar uma cozinha, pra cozinhar, né? A carne, aí depois eu tiro pra dar aquela douradinha. Vou assar no meu forninho elétrico, que acho que é mais rápido. Gente, voltei de cabelo liso. Criei coragem e fiz a progressiva. Olha como ficou lisinho, levinho, gente. Eu amei o resultado. Esses dias eu cortei, né? Eu mesmo. Aí deu aí, gente, deu uma modeladinha hoje. A progressiva que eu usei é essa aqui, gente. Hair alemã. Não é publi, porque a Marissa comprou, tá, gente? Mas eu amei essa progressiva. Eu deixei, gente, tá refletindo por causa da ring light. Eu deixei ela meia hora no meu cabelo, enxaguei todo o produto, aí escovei com a minha escova giratória e pranchei. E esse foi o resultado, meninas. Olha, amei. Eu gosto de usar pra matizar o cabelo. Ele tira o amarelo indesejável, né? Eu hoje fiquei com preguiça de passar, mas amanhã eu vou passar ele. Porque quando a gente faz progressiva, né, o loiro ele dá uma amarelada. Quando eu passo, fica branquinho, gente. Eu gostava muito de usar quando eu atendia no salão, né? Quando eu fazia luz nas minhas clientes. Ele não é azul, ele é roxo. E ele é maravilhoso. E não é publi, tá, gente? Porque eu comprei. E é isso, gente. Esse é o resultado. Vocês viram, né, que ultimamente eu tô me arrumando bastante. Essa, gente, é a Ivonice de verdade, né? Antes da depressão. Vocês sabem, eu faço tratamento, né? De depressão, passo por psiquiatra, tudo, né? Então essa, gente, sou eu. Apesar de tudo que eu tenho passado, eu tenho lutado pra me manter firme, forte, em pé. Não tenho passado por momentos bons, né? Mas tenho procurado me manter em pé, procuro me arrumar pra me sentir bem e não cair na crise de novo. Marcelo já chegou, voltou a trabalhar. E eu, né, já sei o frango, agora vou fazer o arroz, né? E daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Então é isso. Então, meninas, a janta já ficou pronta. Eu ia fazer uma mesa posta, mas o marido chegou de um serviço e foi pro outro, né, gente? Então eu vou jantar, porque ele vai demorar a chegar. Aí fiz o arroz na panela elétrica, ficou bem soltinho. E olha, meninas, esse frango com maionese e mostarda, que delícia que fica. Olha, dá água na boca, né? Tá uma delícia, eu já provei a batata, está muito bom, gente. Aí fiz uma saladinha, né, de alface com tomate. E é isso, nossa jantinha de hoje. Ia ter uma mesa posta, né? Mas fica pra próxima, gente. Meus amores, então é isso. Passando pra finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Não esquece de deixar o like, comenta. Eu amo ver o comentário de vocês. Compartilha o nosso vídeo com os amigos. Ajude o nosso canal a crescer. Se você for nova ou novo aqui, eu caio de paraquedas. Não vá embora sem se inscrever no canal. Já aproveita e se inscreve no canal. Vem fazer parte da família. E aos novos inscritos que chegaram aqui no canal, sejam todos muito, muito bem-vindos. Estou muito feliz em ter vocês aqui. Vocês que já fazem parte do canal, gratidão. Vem chegando conteúdos que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então não perca os próximos vídeos. Que Deus abençoe o seu lar, a sua casa, a sua família. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!